Concluindo este mês de agosto, mês vocacional, dia 30, sexta-feira, na Catedral Metropolitana de Maringá, estaremos ordenando três jovens diáconos transitórios que serão sacerdotes no ano que vem. E também para o próximo ano, mais cinco, ou seja, são oito novos sacerdotes que a Igreja recebe com muito carinho, com muito amor, para trabalhar na ação evangelizadora, não só da nossa Igreja, mas para servir a Igreja de Jesus Cristo. Queremos agradecer a Deus o ter chamado e ter escolhido esses jovens e a resposta generosa desses jovens em aceitar essa proposta em serem apóstolos do Senhor. Vamos continuar rezando pelas vocações, agradecendo a Deus, porque a beça é grande e os operários são poucos.